É incrível como vocês são capazes de fazer da vida um teatro. Oh, comandante, se eu estava aí, é que esses momentos são muito divertidos. Comandante, veja esta. O Juiz de Paz na Roça. Primeira obra de Martins Pena a ser representada. Foi em 4 de outubro de 1838, no Teatro de São Pedro, pela companhia teatral de João Caetano. Realmente é muito engraçada. Ainda mais com a interpretação do Rodrigo. Rodrigo, mostra aí pro comandante. Mas vocês vão ter que me ajudar. Eu faço o escrivão e Carol, pode fazer o Tomás. E o Daniel, pode fazer o Sampaio. Vamos lá? Diz João de Sampaio que, sendo ele, senhor absoluto de um leitão, que o referido leitão furasse a cerca do senhor Tomás pela parte de trás e com a sem cerimônia que tem todo porco, fuçasse a horta do mesmo senhor. Vou a respeito de dizer, senhor juiz, que nunca vi um porco pensar como um cão, que é outra qualidade de alimária e que pensa às vezes como um homem. Para a vossa senhoria não pensar que minto, lhe conto uma história. A minha cadela Troia, aquela mesmo que escapou de morder a vossa senhoria naquela noite, depois que lhe dei uma tunda, nunca mais comeu na cuia com os pequenos. Mas vou a respeito de dizer que o senhor Tomás não tem razão em querer ficar com o leitão, só porque comeu 3 ou 4 cabeças de nabo. Assim peço a vossa senhoria que mande entregar-me o leitão. É verdade, senhor Tomás, o que o senhor Sampaio disse? É verdade, que o leitão era dele. Agora ele é meu. Mas se era meu e o senhor nem me comprou, nem eu lhe dei, como pode ser seu? É meu, tenho dito. Pois não é não, senhor. Então, comandante, estamos preparados para participar do festival? E como, Daniel? O festival é apenas para os alunos da escola. Não, aqui no informe fala que grupos da comunidade também podem participar. Ah, eu queria fazer uma coisa bem romântica, como os textos de José de Alencar. Não, vai dar muito trabalho adaptar o romance para o teatro. Não vamos precisar, Rodrigo, porque José de Alencar também escreveu para teatro. Imagina só, uma cena com Elisa e o pai dela. Já está escusando, minha filha. Acordei tão cedo, não tinha que fazer. Por que me ocultas o teu generoso sacrifício? Cuidas que não adivinhei? O quê, meu pai? Que fiz eu? São tuas costuras que têm suprido esta semana as nossas despesas. Conheceste que eu não tinha dinheiro para os gastos da casa e não me pediste. Trabalhaste. Não era minha obrigação, meu pai. Oh, e preciso que isto tenha um ter. Também hoje é o terceiro dia do mês. Vós me receberá o ordenado. Meu ordenado? Já o recebi. Ah, precisou para pagar a casa? Depois que morreu tua mãe, Elisa, tenho sofrido muito. Além dessa perda irreparável, as despesas da moléstia me atrasaram de modo que eu não sei quando poderei pagar as dívidas que pesam sobre mim. E são muitas? Nem eu sei. Já perdi a cabeça, mas isto vai acabar. Não é possível viver assim. Que diz, meu pai? Não, perdoa, Elisa. Foi um grito de desespero. Às vezes, confesso, tenho medo de enlouquecer. Até logo. E o que tem de romântico nisso? Veja a bondade da filha e o reconhecimento do pai. É a filha idealizada, apesar de ser órfã de mãe. Repare também a presença da costura, da atividade manual, o sofrimento, a doação incondicional ao pai. Ah, mas a nossa peça tem que ter muita ação. Porque eu posso representar um personagem com armas intergalácticas. O tema é teatro no Brasil do século XIX, Rodrigo. Então podemos ficar com a comédia de Martins Pena mesmo. É uma comédia de costumes, uma sátira aos elementos locais. Sim, a comédia de costumes é muito mais interessante do que essa coisa romântica. Desculpe, Carol, mas é que a estrutura narrativa é mais simples encenada em um só ato. Podemos nos identificar com os personagens. Vamos apresentar uma comédia, é muito mais divertido. Veja, por exemplo, outra situação, com uma filha e uma mãe. Teu pai não tarda muito. Ele disse que tinha muito de fazer hoje. Pobre homem, mata-se tanto com esse trabalho. Já é quase meio-dia e ainda não chegou. Desde as 4 da manhã que ele saiu. Só está com uma xícara de café. Meu pai, quando principia o trabalho, não gosta de o abandonar. E minha mãe bem sabe que ele só tem Agostinho. É verdade.
Os meias caras agora estão tão caros. Quando havia valongas, eram mais baratos. Meu pai disse que quando desmanchar o mandiocal, há de comprar um negrinho para mim. Também me disse isso. Minha mãe já preparou a jacuba para meu pai? É verdade, que já ia me esquecendo. Vai aí fora e pega 2 limões. Se Manuel João chegasse e não encontrasse as jacumbas prontas, tínhamos campanha velha, o que tinha me esquecido. Aqui estão os limões. Fica aí tomando conta, enquanto vou lá dentro. Minha mãe já se saía muito tarde. Pensava que não poderia falar com o senhor José, que está me esperando debaixo dos cafezeiros. Mas como minha mãe está lá dentro e meu pai não chega nesta meia hora, posso fazê-lo entrar aqui. Ele aí vem. E o que há de comédia nisso? Também é uma menina, com seus pais, costurando. Ah, Carol, como você é romântica e ingênua. Você não percebe que aqui as aparências enganam. A menina Aninha só pensa em namorar. Ai, não, não, não conseguiram me convencer. Vamos ver outro trecho da peça Mãe de José de Alencar? Tu sabes, se te quero, Elisa, e com que extremos te amo. A única dor que levo desta vida é deixar-te. Uma menina de 18 anos, sem pai, sem mãe, ao desamparo, é um anjo perdido neste mundo torpe. Toda a sua virtude não basta, às vezes, para defendê-la. Sucumbe à necessidade implacável. E quer me abandonar? Sou eu que te abandono, Elisa. Ou é a fatalidade que me arranca dos teus braços? Deus se há de condoer de nós. Se te sentes com força de lutar, minha filha, talvez a felicidade te depare um homem que te ame e proteja a tua orfandade. E por que não nos protegerá a ambos? Eu já não preciso senão do perdão do Senhor e do teu. Se, porém, te sentes fraca, não te aconselho. Não digo que o faças. Segue o impulso de tua alma. Acabe, meu pai. O que ficar deste vidro é a única herança de teu pai, Elisa. Oh, sim. E morreremos juntos. Não. Foi uma loucura. Esquece o que tu disse. Tu ainda podes ser feliz, minha filha. Tá aí. Depois vem falar que não é ingênua. Acreditar que a morte é a solução para qualquer problema. Também não é assim, né, Rodrigo? Comandante, nos dê a sua opinião. Qual delas o senhor prefere? Eu prefiro as palavras de Machado de Assis em sua crítica de teatro. As minhas opiniões sobre o teatro são ecléticas em absoluto. Não subscrevo, em sua totalidade, as máximas da escola realista. Nem aceito, em toda a sua plenitude, a escola das abstrações românticas. Admito e aplaudo o drama como forma absoluta do teatro. Tiro de cada coisa uma parte e faço o meu ideal de arte, que abraço e defendo. Com estas máximas em mãos, entro no teatro. Ouça também ao áudio desta unidade na série Língua Portuguesa.